Fala, meu povo! Tudo bem com vocês? Estamos aqui para mais uma videoaula, okay? Onde nós vamos continuar trabalhando as frutas, ok? Nas videoaulas anteriores, o que foi que eu fiz, tá? Eu apresentei para vocês o nome de algumas frutas, certo? Mostrei um videozinho, tá? Com uma cançãozinha bem interessante, tá? Um pouquinho antiga, né? Mas eu acho muito engraçada, tá? Porém, contudo, entretanto, todavia, na nossa aula de hoje, nós vamos continuar trabalhando as frutas um pouquinho diferente, certo? Dá uma olhada aqui na minha tela, certo? Deixa eu só aumentar o zoom aqui para vocês. Vou colocar. E só comentar isso aqui para poder mostrar uma coisa, tá? Eu tenho aqui, tá? Seis frutas, certo? Eu tenho aqui peaches, watermelon, mangoes, pineapples, bananas and papayas, ok? O que que acontece? Vocês estão vendo que estas imagens, certo? Cada uma dessas seis imagens contém uma numeração, certo? Aí você pensa, que numeração é essa? O que que se refere a essa numeração? Tá? Seguinte, imagina que você vai com um familiar de vocês, um parente de vocês, pai, mãe, tio, tia, tá? Ao mercantil, ou vai na feira. Certo? E lá, certo? Vamos imaginar que esteja na feira, tem pessoal lá vendendo frutas. Ok? Só que você não pode chegar lá, pegar a fruta e ir embora. Certo? Você tem que pagar por estas frutas. Certo? Então, o que acontece? Cada fruta dessa tem um valor. Ok? Peaches. 50 cents each. Watermelon, $3 and 20 cents. Mangoes, 90 cents each. Pineapples, $2 and 30 cents each. Bananas, $3 a dozen. Papayas, $1 and 10 cents each. Ok? O que que eu peço de vocês? Que você identifique a fruta, tá? E coloque o valor dela. Quanto custa cada fruta? Ah, Fred, mas tu acabou de falar o preço delas. Tudo bem. Só que se você observar aqui, ó, eu coloco o nome eu pergunto o preço dessas frutas em português. Tá? Então, com base no que a gente já viu até agora, certo? Com base na imagem, certo? E com o auxílio, tá? Dos familiares de vocês, eu peço que você identifique qual é a fruta e coloque o preço dela. Peach is pêssego, melancia, manga ou abacaxi? Watermelon is pêssego, melancia, manga ou abacaxi? E assim você vai fazendo com os demais: mangoes, pineapples, bananas, papaias. Ok? Deixa eu só fazer aqui uma breve observação, que é o seguinte. Quando eu falei o preço delas, tá? Cada uma delas, tá? Não sei se vocês observaram que eu não falei reais. Eu não falei centavos. Eu usei a nomenclatura 50 cents, 90 cents, $3 and 20 cents, certo? Por quê? Porque
A moeda que está sendo utilizada aí é a moeda de outro país, tá? No caso, é a moeda utilizada nos Estados Unidos, tá? Que é o dólar, tá? É, então, quando você for responder o valor de cada fruta dessa, você coloque 3 dólares, certo? Ou, tá? Se você preferir, e achar mais interessante, você pode, ó, aumentar o zoom aqui, você pode utilizar o símbolo, tá? Dá uma olhada, que ao lado do preço de cada fruta desta, tá? Tem um símbolozinho, um Czinho que se refere a 100, tá? E, no caso do watermelon, pineapples, bananas and papayas, tá? Tem USS. O S é a nomenclatura do dólar americano. Tá bom? Mesmo que acontece, por exemplo, quando você vai simbolizar reais, você usa o R, tá? E o cifrão. Ok? Então, o que é que eu peço de vocês? Só recapitulando, tá? Você identifica o nome de cada fruta: peaches, watermelon, mangoes, pineapples, bananas and papayas. Ah, Fred, mas eu associando a imagem com o nome, eu sei qual é em português. Perfeito. No problem. Tá? Aí você vai e coloca o nome desta fruta, o preço desta fruta, com base na imagem. Tranquilo? Beleza, meu povo? Então, espero que vocês tenham compreendido a tarefinha que eu passei para vocês, tá bom? E nós vamos ficando por aqui. Um beijo, um abraço, tá? E até a próxima.